é a cara de viver o momento daquele gol tão importante. Olha, até aumentar um pouquinho mais, eu acho, o som. Um pouco mais. Exatamente, 3 vezes antes do Mundial. Soldado, meu amigo, soldado lotado da guerra, sem cicatriz não é soldado. Jogador de futebol, se não tiver alguma cirurgia, não é jogador. Você jogava pra caralho, cara, sabia?